We enjoyed the life. I remember in your car. Não sei se vocês se lembram, mas eu gravei aqui o Baby Boom, aqui o roupeirinho do Xavier, já vos tinha mostrado antes dele nascer, mas pronto, aqui está a realidade, não está tão bonitinho como era suposto, mas é real, né, gente? Ali já tem coisas que não lhe servem e coisas que ele ainda não usa, portanto há um mix. Aqui tenho mais roupa para guardar coisas que já não lhe servem. E aqui neste canto estão as coisas que ele ainda não usa, coisas que lhe ofereceram, mas que ainda não é para a idade dele. Muda fraldas, não é? É normal, minha gente. Aqui é o sítio onde eu guardo as fraldinhas dele e essas coisas. Os essenciais da muda da fralda, não é? Toalhitas, isto é para comer. São mais grossinhas para tirar a sopa da cara, babetes descartáveis para a rua, que neste momento não utilizamos, não é? Resguardos, sacos de lixo, compressas, pronto, fraldinhas e é isto. Ali embaixo tem cremes e essas coisas assim. Temos fraldas para quando ele começar a andar. O David foi comprar e não havia fraldas do tamanho do Xavier, então ele comprou estas. Não sei se vão servir para alguma coisa neste tempo de quarentena, mas aqui ficam. Aqui era o cenário do Baby Boom. Não sei se vocês ainda se lembram, mas era aqui. Nós gravávamos. Claro, a decoração não era bem esta, os bonequinhos. As minhas sobrinhas já tiraram, porque isto é a cama delas. E então, a minha sobrinha mais pequena pôs o porquinho dela, que ela gosta, e o seu AO. E o resto das coisas normalmente saltam depois para aqui, para a cama do Xavier, onde ele ainda não dorme. Mas pronto, mas tem aqui várias coisinhas que nos ofereceram. E eu tenho posto aqui, não tenho ainda sítio para pôr, porque esta não é a nossa casa definitiva, não é? Tem aqui, mas este que é muito giro. É super fofinho, tem aqui a hora e o dia em que ele nasceu. Esta almofadinha também. Também nos ofereceram, também é muita gira. Estas coisinhas do Natal também. Também são fofas. Adoro. Esta mantinha é a minha preferida. É da janela de sonhos. É mesmo linda. É azulinha por baixo. Aqui não tem muito destaque, mas na casa nova vai ter, de certeza. Os saquinhos para arrumar os brinquedinhos deles. Das minhas sobrinhas de um lado, dele do outro. Quer dizer, brinquedos. Peluches aqui do quarto, não é? Porque a verdade é que os brinquedos dele estão todos na sala. Eu já vos mostro. Ao longo do dia vocês vão ver. E pronto. E aqui também temos aquele canto que não é de ninguém, não é? Que tem brinquedos delas e não tem presentes de Natal. E nós já estávamos nestas cadeiras pequeninas. Vou apresentar para vocês verem. Imaginar o grávida, gravidíssima aqui assim sentada. Vamos levantar ele. Tipo, ai, este é o peluche das fotos do Xavier. Foram umas amigas nossas que deram. É um ursinho da Carolina Herrera, que é lindo. E eu costumo tirar as fotografias com o Xavier ao lado do ursinho para se ver o tamanho dele. E este mês não vai ser exceção. Vou me banho e dar um jeitinho a esta cara. E o David ficou com a chave lá no quarto, a ver se ele dorme mais um bocadinho. Porque isto tudo eu estou a gravar para vocês, são 7h30 da manhã. Mas pronto, já não conseguia dormir mais. Por isso vou-me despachar, porque às 10h30 temos um live com o meu PT que nos vai dar treino pós-parto e treino para grávidas. Por isso vou-me despachar para ficar um bocadinho mais decente no live. E pronto, vou tentar não acordar o Xavier para ver se ele dorme pelo menos até às 8h30. Já era fixe. Bora lá. Come back, we went out at night and day. We enjoyed the life. I remember in your car, looking on till we were tar. Baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you, I miss you. I miss those days, I miss those days.
É assim, já estou vestidinha e agora está na hora de arrumar o quarto, porque temos treino às 10h30 da manhã, um live convosco no Instagram, portanto, para lá, arrumar este quarto e siga a treinar. Bora! Então, estou a preparar as coisas para o live. Tenho aqui já, se consigo mostrar-vos, estão a ver ali, aqui o telefone. E vamos lá começar o treininho com as nossas grávidas e as nossas mamães. Bora lá, ver se o Pedro já está aqui online. Aí onde está o Pedro? Malta, estou à procura do Pedro para o pôr aqui em direto. É a primeira vez que eu faço um direto assim com alguém, que eu convido alguém e não sei como é que eu o chamo. Transmitir em direto com o Pedro. Está aqui! Bom dia! Vamos começar, bora meninas! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Pessoal, tive que parar a gravação aqui porque estava a ficar sem bateria e ainda estou com pouca bateria, mas queria-vos mostrar. Acabámos de fazer agora o nosso live e olhem só para isto. 12 mil pessoas, mais de 12 mil pessoas estiveram connosco. Foi espetacular. Grávidas, pós-parto e não só, porque tínhamos homens também na nossa live, no nosso treino. Foi espetacular. Obrigada por todas vocês. São tempos complicados e eu imagino que se eu estou ansiosa com estas coisas todas, o facto de estarmos em estado de emergência no país, de não podermos sair de casa, imagino as grávidas. Portanto, acho que todos estes momentos criados online que nos aproximem uns dos outros, que tornem isto tudo um bocadinho mais humano e menos filme de ficção científica, acho que ajuda a toda a gente. Portanto, continuem. Há muitos influencers, há muitas pessoas no digital a criar conteúdos super interessantes. Sigam-nas, vejam o que é que elas estão a fazer e tentem relaxar um bocadinho. Agora vou pôr a câmera a carregar e já volto. Vou tomar um duchinho e já volto. Beijinhos, até já. Isto é que tu gostas. Ai, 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 ai. Só gostas de tourada. Ai, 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 ai. Estava a dizer olá ao avô. Olá. Olá. Está lindo, boa, essa manga. Posso-te apertar a roupa, não? Não? Não deixas? Não? Então. Olha, já estamos vestidos! Olha! Olha aqui! Tata! Ei, que maravilha! Oh, bom proveito, amor, o arrotinho. Agora vamos dormir a sesta. É na hora do meu ovozinho dele. Até já. Olha a bola, meu Deus. É daqui a mãe, tá? Vai ser embora, fugir. Olha a bola, Manel. Olha a bola, Manel. Vai ser embora, fugir. É isto até adormecer. A bola do Manel em loop. Malta, entretanto, o Xavi adormeceu e eu deitei-me ali no sofá a ler o meu livrinho e adormeci também. Minha sorte é que a minha mãe me ligou há 15 minutos, porque eu tenho uma reunião agora, são 3h30 da tarde, tenho uma reunião agora online com a equipa de marketing da Hyundai. Eles vão fazer uma reunião com os embaixadores todos e eu adormeci. Portanto, se a minha mãe não me tivesse ligado, eu provavelmente tinha falhado a reunião, porque ainda por cima nem sequer tinha o telefone com som, só ouvi porque tenho o meu telefone ligado ao iPad
e tinha o iPad a carregar lá em baixo e ele começou a tocar. E não sei se, como eu não tenho WhatsApp no iPad, não sei se o iPad ia começar a tocar quando eles me ligassem pelo WhatsApp. Portanto, ai meu Deus, que vergonha. Mas pronto, está tudo bem, já troquei assim mais ou menos de roupa, quer dizer, troquei mais ou menos não, troquei de roupa, não é? Estou assim com umas... Isto é umas calças com um top, embora pareça um macacão, é muito giro, é da Shein, e tem em bege também, acho muito engraçado, pronto, é confortável, está calor aqui, por isso, pronto, vou reunir agora com eles, sim, daqui a 2 minutos. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on. Malta, achava que já não vinha cá hoje, mas... Afinal vem, como eu vos disse, não queria estar a filmar por causa das minhas sobrinhas e entretanto ficámos lá embaixo a brincar com o Xavier e a ouvir as notícias do dia e a lanchar e tal e entretanto a minha cunhada disse, vá, bora, vamos todos treinar, vamos embora, vamos lá para cima para o ginásio e vamos treinar todos, então ela deu um circuito, tivemos a fazer e foi um espetáculo, toda a gente participou. Foi mega treino, foi este que eu vos mostrei agora aqui em rápido, em versão rápida, pus a gravar e como viram mesmo em rápido, é super longo, foi tipo aí 45 minutos de treino e pronto, e agora vou tomar uma banhoca e aproveito para me despedir de vocês porque agora o que vamos fazer é tomar banho, pôr a mesa, ajudar a minha sogra a fazer o jantar, ajudar no que for preciso ali do jantar e por norma nós às 10 da noite temos podres, e não me perguntem como, eu às 10 da noite estou acabada, não saio de casa, não fui trabalhar e estou morta. Também o facto de estar a fazer mais exercício também acho que ajuda, não é, obviamente. E quem tem bebês em casa sabe como é que é, isto é, é trabalho a tempo inteiro, portanto não há muito descanso e mesmo assim eu tenho ajuda, porque eu não estou sozinha em casa com o bebê. Por isso tenho bastante ajuda, dá para ir treinar e quando ele dorme a sesta, eu hoje até adormeci, portanto foi brutal, mas pronto, mas estamos assim, é assim, a nossa, mais ou menos a nossa rotina, que não é bem rotina, todos os dias fazemos coisas diferentes, mas é mais ou menos isto e pronto, espero que este vídeo vos tenha animado um bocadinho ou ajudado a passar o tempo. É isto, sem passar de cá em casa, sem filtros, sem... O Xavier estava com a roupa suja de manga, porque o David deu-lhe um caroço de manga para ele chupar e ele ficou com a roupa suja e aparece no vídeo e eu descabelada, não estou a pintar uma de família perfeita com bebés perfeitos, todos em folhos, estamos em quarentena, não estou a pôr o Xavier de camisa e de calcinhas toda XPTO, quando ele fica muito mais confortável e movimenta-se muito melhor com menos roupa e com roupas mais confortáveis como ele tem andado em casa e não faz sentido nenhum eu estar a passar a ferro camisinhas com golinhas mínimas e tudo para mim não faz sentido, não critico quem tem os bebés lindos e impecáveis em casa, acho fantástico, mas para nós não funciona, definitivamente não funciona, eu quero ter tempo de qualidade em família e não passar o tempo todo a, sei lá, passar a ferro e... Nessas tarefas mais rotineiras e mais chatas para mim, eu não gosto de fazer ferro. Portanto não vou por aí, mesmo as nossas roupas e tudo, andamos super confortáveis em casa, não andamos de pijama o dia todo, nem pensar, tiramos logo o pijama e pomos, mas usamos roupa confortável e roupa de treino acima de tudo, porque a verdade é que quando nós temos um bocadinho nós vamos treinar. E para estarmos a brincar com ele no chão e tudo mais, é super confortável estarmos com estas roupinhas assim, põe uma sweatshirt se estiver mais frio, de repente está calor, vamos lá para fora, ainda dá para apanhar um bocadinho de vitamina D nos braços e tal, ficar ali, um solinho, por isso é isso que temos feito aqui em casa, é assim, é a nossa casa, é real e espero que vos tenha feito companhia nestes dias, que sei que para muitas pessoas que estão mesmo sozinhas em casa ou que estão... pronto, com pouca companhia, digamos assim, ou com uma companhia que talvez não vos apetecesse muito ter em casa, porque acredito que também possa haver situações dessas, não é?
A quarentena entrou e nós entramos nesta loucura e ninguém estava preparado. Portanto, quem estava a viver uma situação doméstica complicada, não acredito que esteja melhor neste momento. Por isso, muita força para essas pessoas. Está bem? Que tudo corra pelo melhor e se estiverem numa situação mesmo complicada, tentem, falem com as autoridades, alguma coisa, não sei o que é que pode ser possível de fazer, mas há de se arranjar uma solução, não é? Acho eu. Portanto, vejam lá essa parte. É isto, não queria acabar o vídeo down, mas pronto, de repente lembrei-me desta situação. Acho que até foi a Madalena Pecassis que fez um post hoje sobre isso e de repente caiu uma ficha e é verdade. Portanto, enfim, lembrei-me disto, queria partilhar. Um beijinho grande, já sabem, façam like, aquelas coisas que nós pedimos sempre, subscrevam o canal, olha, partilhem se quiserem, se gostarem dos meus conteúdos, partilhem também com o resto da família, mandem por WhatsApp, já se manda tanta coisa por WhatsApp, mandem também o link do meu canal e pode ser que consiga chegar aos 100 mil, ficar com uma placazinha daquelas bem fofinha do YouTube, que não sei se eles mandam para casa neste momento, mas pode ser que chegue depois da quarentena. E pronto, e é isto, um beijinho muito grande e obrigada por me fazerem companhia desse lado, que vocês também fazem muita companhia. Eu vejo as vossas mensagens e quando vocês me tagam também nos stories e assim, eu também vejo. E isso também traz algum ânimo para quem está deste lado a fazer conteúdos. E pronto, e é assim, beijinhos grandes e até ao próximo vídeo. Mua.